E hoje nós estamos fazendo esse evento para a gente coroar um ano de realizações. Três projetos, né, que já estão aí no início, só para a gente mostrar para vocês a pujança de Pouso Alegre, como que ela vai para frente. A revitalização do Horto Florestal de Pouso Alegre. O projeto contempla a criação de um restaurante, a reestruturação do orquidário, trilha ecológica, quadras de areia, quiosques no entorno do lago, uma praça de atividades, academia, playground e um centro educacional ambiental. A nova UPA, no bairro São João, que terá investimentos de 11 milhões de reais, projetada para atender cerca de 6 mil pacientes por mês em todas as faixas etárias. Para suportar a demanda do alto número de atendimentos, a construção terá um espaço de mais de 4 mil metros quadrados. Mais novas obras futuras do município, o Pouso Hub. Hoje nós estamos praticamente fazendo um encerramento do ano de 2023, mas anunciando as obras que estão em andamento, que foram realizadas. Nós temos aí agora o Pouso Hub, que já vai ser construído, a UPA no bairro São João, o Horto Florestal nosso vai ser totalmente remodelado, e outras 80 obras que nós estamos em andamento da cidade. E o lançamento dessa marca, que é uma, Pouso Alegre é uma cidade de gente que realiza. Quer dizer, é uma cidade que não é o prefeito que realiza, são as pessoas que aqui vivem, pessoas que trabalham, que estudam aqui, que dá esse movimento todo para a nossa cidade. Então é isso. Parabéns, Pouso Alegre. Vem para Pouso Alegre se encantar, vem investir, vem viver, curtir a nossa cidade. Essa é a nossa marca agora.